Fala meus irmãos do mato, segue na lida, beleza? O Robson Marcelo mais uma vez do canal Bushman Fire and Survival. Hoje vim passar um bizu aí, uma dica rápida. Eu acho que vai ser um dos vídeos mais rápidos que eu tenho feito na história do meu canal. Mas é porque a intenção é essa mesmo, beleza? É um esquema simples. Como vocês percebam aqui, a gente tá simulando aqui um tripézinho aqui. A fogueira vai estar lá embaixo. E aí então eu vou utilizar a panelinha pendurada nessa cordinha. Mas aí, como é que a galera faz aí, né, velho? Pra dar um nó. Eu tenho uma correntezinha que pendura, né? Mas a última vez eu utilizei a cordinha. Olha o loop lá embaixo. Deixa eu ver se eu dou um zoom aqui. Perceba aí um loopzinho. Tá bom? Uma dica rápida de engate rápido. E tem uma galera que perguntou para fazer um vídeo específico do bizuzinho aí, do engate rápido. Nesse caso aqui, para pendurar a panela na fogueira com o tripé. Beleza? Vocês percebam aí, tentar fazer um vídeo sem corte, que aqui tem um loopzinho na ponta. Eu já deixei já pronto aqui. Tá bom, galera? Deixa eu levantar aqui mais um pouco para vocês. Aí eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou passar esse loop por dentro da cordinha. Assim. Olha a rolha de novo aparecendo aí. Tá bom? No lugar da madeirinha. Por dentro do loop, ó. Fechou? Deixa eu ver aqui agora. Olha aí como vai ficar lá. Beleza? Vai ficar assim, ó. Vamos colocar a panela. Beleza, já volto. Pra fechar com chave de ouro, galera. Beleza? Vou fazer o teste com a panelinha. Mesmo esqueminha aqui, ó. Vamos passar a cordinha principal por dentro do loop, que já veio pronto. Tipo assim, desse jeito. E olha o bizu de novo aí, da rolha. No lugar da madeirinha, qualquer galhozinho serve. Beleza? E vai ficar assim, ó. Beleza? A vantagem disso aqui é que você, para quem não tem a cordinha, quer fazer uma coisa bem prática, bem rápida, você pode correr. Se o fogo tá alto, vamos subir um pouco a panela, galera. Vamos subir. Olha aí, ó. Estão se ligando aí? O fogo agora tá baixo, tá no braseiro. Vamos baixar a cordinha. Beleza? Deixa eu ver aqui para vocês aqui, ó. Vamos lá, que eu tô filmando só. Descendo aqui. Olha aí no braseiro lá, nossa panelinha. Beleza, pessoal? Ficou simples e funcional. Simples, funcional, operacional. 100% operacional. Beleza? Grande ronda de Contagem, Minas Gerais. E a toda a galera aí, meus amigos aí. Beleza? Boa tarde a todos. Espero que tenha ajudado, pessoal. No mato a gente precisa de vez ou outra uma dica simples e funcional, né? E para quem está começando a acampar, até para quem já acampa também, uma dica como essa aí, dá uma força. Porque às vezes a gente fica quebrando cabeça com um esqueminha para fogueira aqui, né? Dando um nó aqui, depois quer correr com a panela, não consegue. Então o esqueminha é esse aí. Beleza, pessoal? Até mais, tchau, tchau. Obrigado por assistirem.